Se você assistiu as batalhas pegando fogo e o alarme do incêndio já soou, é isso mesmo, tá no lugar certo. Vamos pra nossa lista de salves aqui, porque todo mundo tá sabendo que os nossos vídeos aqui a gente faz com muito amor. E o salve hoje diretamente é pro Matheus 31 e o Lorde Temor. Pra finalizar, o salve é tranquilo e sem problema pro cara que acompanha o canal, Danilo de Itarema. Muito obrigado aí, quebrada. Quem tá falando é TH, do Rimas Elaborada. Satisfação, até o próximo vídeo. É o Bugo Dandinho, então me acompanha e estoura o champanhe. Quem que deu seu bugo foi sua mamãe? Tô brincando, mano, eu vou no caminho. O bugo dele é Dandinho, tão fofinho, vou cortar o pescoço e deixar um dedinho. Não importa se ele não quiser saber de mim, já me faz tudo bem no freestyle. Não tá fazendo não. Porque rimando mal desse jeito, sua mulher vai te largar e depois você vai pagar uma pensão. Caralho, é isso mesmo, não temos culpa ao respeitar o pai. Mas aí, pra mim, tudo bem, ela já me largou, seu verso é hilário. É melhor pagar pensão do que pagar de otário. Rima que eu te acumula, você sabe muito bem, meu mano, que ele te anula. Agora eu tô te espancando essa mula. Tá tranquilo, sabe muito bem que você é capaz. Você acha que vai perder, meu mano, isso não acho. Sabe que eu te desculacho, porque se eu fizer o dedinho, você sabe que a chuva vai brotar de baixo. Tá tranquilo, não dou vacilo. Sabe que eu já tô na trilha. Falou tanto, meu mano, de filho e mulher, sua surra vai passar no casulo de família. Pitbull, cê tomou no cu, vai começar a gritar igualzinho CH. Tá ligado, pode crer. Cante de geral, tá passando, ninguém tá mais gostando de você. Vou gritar igual o CH, só que você, truta, vai ser meu alvo. Eu vou gritar igual o CH e vou deixar esse otário calvo. Tá ligado, então pode botar fé, cê vai parar debaixo do meu pé. Eu queria te deixar calvo, mas calvo você já é. Tá ligado, camarada? Olha o vertido na versão bagunçada. Ei, calvo eu já sou, mas a rima não é de caderno. Sabe por que calvo eu já sou? Garante suas duas entradas pro inferno. Só que você vai apanhar tanto que vai desejar não ter saído do saco. Do saco da minha avó? É por isso que eu disse que esperava a rima melhor. É por isso que, mano, eu faço minha rima segunda e terça. Não abasteça. Sou Rafa Moreira, esquece a geladeira, eu subi na cabeça. Você subiu na cabeça? Que papo é esse, meu mano? Sem maldade, isso vou prejar, então não se esqueça. Você acha que é Rafa Moreira? Só que pra mim ser MC Fraude, ele fez 10k em um mês e eu matei MC em um round. Só que hoje você não palmeia. Avisa pro Rafa Moreira que eu fiz 20k em uma noite de aldeia. Demônio, poderoso cachorro.
castiga. Salve Fubreiros, poderoso castiga, acho que o Mike é mais ou menos. Entendi, você não é um pânico, mas hoje vai cair. Não, vai se fuder, vai mais ou menos, suficiente pra você. Aí cê tá ligado, essa aqui é a rinha, eu ganho de você e só tá risada do bolinho. Ele falou que é poderoso chefão na palavra, poderoso chefão só porque tá de balaclava. Ô Mike, para de ladainha, você tá parecendo até minha piroca de camisinha. Mike já tem 22 anos de idade. Engraçado que até agora ele não perdeu a virgindade. Eu perdi a virgindade e por isso que seu flow é uma calamidade. Você que é um virgão, meu mano, se eu não me engano, vocês conhecem o Neo, virgem de 40 anos. Frente, fica atento. Amor, a gente só vai transar depois do casamento. E o dedo vai na ferida. Pior o Mike, que nunca vai transar na vida. Nunca vai transar na vida. Cê tá ligado agora? Perdeu a métrica, perdeu a disciplina. Você perdeu na frente do povo. Qual foi do apretar olhando o meu saco de novo? Deixa eu te explicar, eu gosto de mulher e não gosto de papo de puto. Sou da favela, vou arrancar essa p*** e enfiar na sua goela. É desse jeito, e mesmo se não gostasse aqui não tem preconceito. Mas você sabe que a rima continua, com essa cara eu acho que você quer enfiar na sua. De grosso é de Steve na rua. Que tá oprimindo pessoas com a pele minha e a sua. Pega a visão como é, sabe por que você é um pateta. Harry Potter no beco em diagonal, as balas vão em linha reta. Pode crer, meu mano, confundido com racista. Pior meu que tá vindo pra escola e foram confundidos pela polícia. Meu mano, cê tá de marola. Fala pra mim como é que explica que um caderno parece a pistola. Pode parar. Tá vendo? Não consigo explicar. Cê entendeu como funciona por... Puta que pariu. Fala pra mim como que você com um guarda-chuva enxerga um fuzil. Eu também não sei. Caralho. Se eu descobrir, eu te conto. Conto pra geral que geral tá querendo saber, mano, isso é pronto. Porque você sabe, meu mano, não se desespere. E também descobri, me conta, quando souber quem matou Marielle. Você imitar. Ele falou até de Pokémon, você é pouco bom nessa revanche. Pouca rima, pouco ataque, também pouca punch. Ei! Você acha que isso aqui é parto? Você veio me atacar com as decoradas que você treina trancado no quarto? Nada a ver, por esse motivo que eu animo. Hoje você vai se fuder, cê não gostou do ataque. Então toma essa resposta. Eu tenho pouca punch pra matar esse pouca bosta. Hoje é só você dormir, amanhã me vencendo no sonho. Só pode porque infelizmente você sabe que tu Fred Agude. Daqui a pouco vai ser cerebelo que eu sou pesadelo, porque Fred Krueger. Você se fudeu, e é por esse motivo que cê se comprometeu. Você tentou me enfeitar e do nada cê perdeu. De tanto viver meu sonho, vire amigo do Morfeu. O que houve, Morfeu? Escova o dente, eita, passa o podre. Só devasta, rima com rima, respeita, se afasta. Você fala do meu bafo, entende como é que é. Eu te encaçapo, cê tá embaixo do meu pé. Você é tipo um sapo, eu piso porque cê mané. Realmente eu tenho bafo, porque eu mato o bafomé. Ainda defendi o jurado. Já você, eu era seu fã. Perdeu pro M. Charles no e chorou um ano no Instagram. É verdade. Quem tava lá já tá ciente. Você é bom, o problema é que tu é prepotente. E agora eu vou colocar sua moral no chão. Perdeu o nacional que mais tava na sua mão. Demorou.
E eu falo sem caô. Novesta perdeu o Nacional, demorou. Que moral que você tem? Qual Nacional você ganhou? Não ganhei nenhum, mas tô no apavoro. O Nacional que cê ganhou foi o Nacional de Choro. Porque eu tô te matando e é sem amor. Você só não chora quando o roubo é seu favor. Não, idiota! Eu perdi o Nacional também. Eu tô achando que aqui você não manda bem. O Nacional tava na minha mão e eu vou além. O Nacional que eu perdi, você perdeu também. O meu perdeu também, mas eu nunca vou chorar no ouvido de ninguém. Você é o contrário, amiga, eu vou além. Então vai pro Nacional, nós se tromba no ano que vem. No ano que vem, você tá pancando. O 90 voltou, eu te trombo lá esse ano. Não choro, não entendendo. Se tu não chora pelo Nacional, que cê tá fazendo? Só que ele não manja de fazer o improvisado. Infelizmente o Rugal trombou o Cris incorporado. Na verdade, mano, a situação, tô fazendo rima, improvisação. O 90 pra ganhar tem que ser apelão. Então jogando Street Fighter, aperta todos os botão. Entendeu? Fala mais um pouco, eu vou apertar o seu. O bagulho aqui compareceu. Faça um freestyle que é pesado. E a minha pessoa argumenta. Você fala que 90 é apelão, 90 é tipo cara, é K9, é K90. Eu vou aventar o seu. Amigo, você é mais contraditório do que a Dilma. Numa rima eu falo que o cuzão é apelão. Aí na próxima rima ele vai e se confirma. Pelo amor de Deus. Aí meu amigo, pra mim tu é vagabundo. O 90 quer apertar o botão dos outros. Pelo visto seu botão é apertado por todo mundo. Não é pra diminuir você, tá ligado, meu parceiro? Eu sempre faço o que eu prego. Não venha confundir minha autoestima com meu ego. Cê tá ligado? Vacilação, rimava no meu quarto sozinho com depressão. E agora, vocês vão ter que me escutar. E eu vou continuar o melhor enquanto ninguém derrubar. Você tem que ter cuidado, porque o melhor, se não se esforça, ele pede sempre pro mais esforçado. E da hora que você rimava com depressão dentro do seu quarto, depois que você saiu pra rua, eu te amassei, você teve um infarto. Você tá certo? Agora apanha pro esforçado. Não tive infarto, o coração tá paralisado, petrificado, tá trancado a 7 chaves. Eu só sinto vontade de um dia lançar uma nave. Então da hora, faz seu corre que a nave vai chegar. Mas meu parceiro, sua autoestima você também tem que saber dosar. Porque nesse mesmo jeito, aí você já deu brecha e mostra que a chave lixa nós abre esse coração de bosta. Tá suave? Vai abrir meu coração, aí cê vai ver sentimento e disposição. Vai roubar meu coração, você é vacilão. Homem de lata, nunca vai ter o peito do leão. Eu não rimo na zona de conforto. Em questão de localidade, eu tô em qualquer um. Eu acabei separado de uma maneira tão fácil. Você é comum. Quando eu rimo, você entende que não lhe deu um prefácio. Maria, com todo respeito contra você, na improvisada, só que rainha do Detroit. Quando você enfrenta o rei, não é nada. Não sou nada, realmente, mas você é prepotente. Veio falar que eu não era nada. E por que que você gaguejou na minha frente? Faça rima que é boa, pois quando eu rimo sei que eu sou preciso. É da hora cê fala que eu travei. Rima que é rara, porque rima não, eu sou uma AK-47. Primeiro eu travo, depois descarrego na tua cara. Só que agora você não dá nada. Eu vou esperar sua bola vir aqui.
Você falou que a cor ainda tá doce, então eu entendi porque que é detonar Ralph. É, não é detonar Ralph, mas a rima que é foda que você questiona. Eu não nasci mano para ser detonar Ralph, eu sou a própria barreira que o Ralph não detona. Por isso mesmo na conta eu tô contando 1 milhão. E isso não importa, parceiro, você entende que você veio com muita marra. Eu não tinha nada, só que eu matei a mente. Então são barras e barras. É, são barras e barras. E aqui eu acelero e acelero, barras e barras, seus versos são burros e burros, ouvindo meus berros e berros. Salve quebrada, meu nome é TH, pra quem não me conhece. Mais um vídeo do Rimas Elaboradas, pras pessoas que gostam das rimas mais elaboradas. Nós elaboramos um vídeo com as melhores rimas elaboradas pra você. Você já conhece o nosso trabalho, você já sabe que você desce aquele like, que o trabalho é de qualidade. Sabe quando o MC não acordou muito Jesus? Que é isso? Porque Jesus perdoa, tem MC que não. Então hoje a gente vai ver os MCs que não acordaram Jesus no dia da...